O Corpo de Bombeiros retomou na manhã dessa quarta-feira as buscas pelo adolescente Luan Gonçalves Rodrigues, de 12 anos, que desapareceu após o deslizamento. Deixa eu chamar a Gisele Ferreira para atualizar também essa questão das buscas e demais informações que você tem atualizado aí, Gisele. Ô Nico, as buscas pelo Luan, de 12 anos, já entra no quarto dia após essa tragédia, né, que aconteceu na noite de Natal e vitimou outras três pessoas. Duas dessas outras pessoas que morreram nesse trágico acidente de deslizamento de terra eram tias do garoto desaparecido. De acordo com o Corpo de Bombeiros, a técnica utilizada nesta quarta-feira será de busca visual em embarcação e também a pé, a nado, no córrego que fica ali atrás, né, perto de onde ocorreu este deslizamento de terra. Outras duas equipes também sairão do rio Piracicaba, em Ipatinga, subindo o rio em direção à Represa Sacarvalho, fazendo exatamente o sentido contrário. Um outro grupo de bombeiros a pé e a nado vai percorrer novamente do ponto de deslizamento até a represa Sacarvalho, né, que aí já tem acesso ao rio Piracicaba, e aí as buscas elas serão intensificadas neste sentido, dos dois lados, né, do encontro do Ribeirão com o encontro do rio Piracicaba. Nico, eu volto com você. Obrigado, Gisele, por sua informação. Só de falar de busca, né, já dói. A gente torce para que seja encontrado, né? Encontrado com vida. Que seja encontrado, que esteja numa mata, né? Que tenha sobrevivido, talvez esteja só machucado, né? A gente está aguardando e torcendo para que dê certo.